telespectadores, bem-vindos novamente ao programa CPLP na ZMN. Como já sabemos, este programa tem como objetivo apresentar-vos as últimas informações ocorridas da comunidade e dos países de língua portuguesa. Iniciamos com a primeira informação. O governo aprovou a extensão do estado de emergência para um período de 30 dias. Nesta semana, o Conselho de Ministros discute o endurecimento das medidas. O governo aprovou em reunião interministerial da passada sexta-feira a renovação do estado de emergência para um período de 30 dias. Questionado sobre o endurecimento das medidas do estado de emergência, o Ministério da Reforma Legislativa e dos Assuntos Parlamentares, Fidelis Magalhães, disse que o Conselho de Ministros discutirá na próxima semana as medidas a serem adotadas quanto ao confinamento. Discussão, não decisão. Neste encontro foi decidido a extensão do estado de emergência para os próximos 30 dias. Esta renovação será aplicada após o atual estado de emergência terminar a 26 de abril. A decisão foi consensualmente por parte da Comissão Interministerial, em que todos os membros não tiveram nenhuma objeção quanto à aprovação desta proposta. Proposta para extensão do estado de emergência valoram todo o lutante. Segundo Fidelis Magalhães, as medidas que o governo pretende rever terão em conta as instruções que vierem a serem seguidas por diversos especialistas relacionados com a Covid-19. Salientou ainda que as medidas que o governo vier aprovar terão como objetivo travar o eventual aumento do número de infectados. O presidente brasileiro defendeu a reabertura do comércio e das fronteiras. Jair Bolsonaro reconheceu que ocorre o risco de ser responsabilizado caso a propagação do novo coronavírus piore. Bolsonaro falava em Brasília durante a cerimônia da tomada de posse do novo ministro da Saúde, Nelson Teitz, que substitui Luiz Mandetta no cargo. O anterior ministro foi demitido pelo presidente devido a divergências na estratégia de enfrentar a pandemia de Covid-19, mais concretamente na questão do isolamento social. Enquanto Mandetta seguiu as orientações científicas e defendia a necessidade de isolamento social, Bolsonaro insistia que as pessoas deviam voltar ao trabalho. O presidente continua a defender que a economia deve ser reativada para impedir a propagação do vírus. Jair chegou a classificar o vírus de uma gripezina. Os riscos maiores, logicamente, são sobre minha responsabilidade. Eu tenho o dever de decidir. Eu não posso me omitir. Então, essa briga de começar a abrir para o comércio, né, é um risco que eu corro. Porque se agravar, vem para o meu colo. Agora, o que eu acredito que muita gente já está tendo consciência é que tem que abrir. Na sua intervenção, o novo ministro da Saúde apontou que fazer parte do governo de Bolsonaro é o maior desafio da sua vida profissional. Destacou também que o eixo de sua gestão será o povo. Já o ministro cessante Luiz Mandetta agradeceu a Bolsonaro pela oportunidade e desejou ao seu sucessor a maior sorte para conduzir o Brasil ao sucesso. Entretanto, o Brasil ultrapassou na passada quinta-feira a barreira das 30 mil pessoas diagnosticadas com o novo coronavírus. Totaliza agora cerca de 30 mil casos confirmados e mais de 2 mil mortes desde o início da pandemia. Hoje eu recebo certamente o maior desafio da minha vida profissional. Isso é inegável. O foco que a gente tem aqui, em tudo que a gente vai fazer, é nas pessoas. Por mais que você fale em saúde, por mais que você fale em economia, não importa o que você fala, o final é sempre gente. Que as pessoas mais frágeis, as pessoas mais pobres, possivelmente vão ser aquelas que mais vão sofrer. Isso é natural em qualquer situação de crise, de doença, e a gente não, a atenção para essas pessoas vai ser total, né? Uma das características dessa doença que a gente vive hoje, que é a Covid-19, é a pobreza de informação sobre a doença, sobre a evolução dela, sobre possíveis tratamentos, e isso aí leva a um nível de ansiedade e medo que é enorme. A nível global, a pandemia da Covid-19 já provocou mais de 175 mil mortos e infectou mais de 2,1 milhões de pessoas em 193 países.
Mais de 465 mil doentes foram considerados curados. O primeiro-ministro de Portugal agradeceu o esforço extraordinário dos professores que estão a manter o ensino à distância durante a pandemia de Covid-19. António Costa elogiou também o projeto da RTP, que vai levar as aulas aos alunos através da televisão. Depois do governo ter decidido, no dia 16 de março, suspender as atividades letivas presenciais como forma de conter a propagação do novo coronavírus, a aprendizagem dos alunos do ensino básico no terceiro período será feita através do espaço Estudo em Casa, que vai ocupar parte da programação da RTP Memória. O primeiro-ministro e o ministro da Educação assistiram esta quarta-feira à gravação de uma aula de ciências para os alunos dos 7º e 8º anos de escolaridade. A partir de 20 de abril, estas aulas vão chegar a milhares de alunos através da televisão. Nestes dias decisivos, nós não podemos perder o resto das nossas vidas. E o resto das vossas vidas, o resto da vida do país, passa por continuarmos a este trabalho na educação. Porque é só com a educação que nós conseguimos construir o futuro. Faz precisamente amanhã um mês que as escolas interromperam as atividades letivas presenciais. Ao longo deste mês, o esforço foi extraordinário que as escolas fizeram, que os professores fizeram, que as famílias fizeram e que os alunos fizeram para se adaptar a esta nova realidade. Quando percebemos que a pandemia ia durar mais tempo do que todos desejávamos, percebemos que o terceiro período não podia ser igual ao que tinha sido aquele final do segundo período. É claro que os professores vão continuar a trabalhar com os seus alunos pelas mesmas formas como redescobriram. Através do computador, do telemóvel, do telefone, do correio, todas essas formas vão continuar a ser possíveis. Também o Ministro da Educação aproveitou para agradecer aos professores. Temos visto como as comunidades educativas, cada um dos nossos professores tem sido um verdadeiro herói neste esforço nacional. Falamos tantas vezes e bem do nosso Serviço Nacional de Saúde, falamos tantas vezes e bem das nossas forças de segurança. Eu apelava a toda a gente para podermos falar hoje especialmente do que é a escola, e nomeadamente a escola pública, de todo o trabalho que estamos a fazer. Nós dissemos, os professores agarraram, que são os verdadeiros artífices, tanto deste como de todos os milagres que estão a acontecer lá em casa de forma síncrona, isto é, ao mesmo tempo, quando através de videoconferências estão com os seus alunos, ou de forma assíncrona. E porque há alunos que não têm acesso às plataformas digitais, António Costa reiterou o compromisso assumido recentemente. Há um compromisso que, como sabem, já assumimos. No início do próximo ano letivo, nós teremos assegurada a universalidade do acesso digital, quer de rede, quer de equipamentos, quer de conteúdo, para que todos, sejam em que ano estejam, vivam onde vivam, possam ter acesso aos mesmos conteúdos digitais. Durante o terceiro período, que foi alargado até 26 de junho, os alunos do primeiro ao décimo ano de escolaridade vão continuar a estudar a partir de casa, estando apenas previsto o eventual regresso às escolas dos alunos do 11º e 12º anos, caso a situação epidemiológica no país o permita. Em Portugal, a RTP transformou um dos seus estúdios numa sala de aula para as gravações das aulas. Estas vão chegar aos alunos do básico através da televisão e os professores já se começaram a habituar às câmaras. Tu estás a viver uma escola diferente, mas não é só tu. São os teus pais, os teus professores, eu próprio. Todos nós estamos. A RTP transformou um dos seus estúdios numa sala de aula para as gravações das aulas que vão chegar aos alunos do primeiro ao nono ano através da televisão. Os professores já começaram a habituar-se às câmaras, a turma é maior do que o habitual, apesar de não conseguirem ver nenhum dos seus alunos. Luís Barata, professor num colégio da Moita, dá uma aula de matemática para todos os alunos do primeiro e segundo anos do país. Sim, é a primeira vez que estou a fazer algo deste género, sim. É muito estranho, né? Naturalmente, aquilo que nos alimenta, né? Entre aspas, e aquilo que nos dá aquele calor na alma é naturalmente estarmos com os alunos, né? Portanto, isto é uma situação completamente diferente. Tentar que seja desafiante e ao mesmo tempo estimulante para quem está em casa é um grande desafio. Eu espero que consigamos todos chegar da melhor forma aos nossos alunos. Aquilo que é mais difícil de gerir é o próprio momento da gravação. Em específico, no meu caso, aquilo que achei que foi mais difícil é a questão da gestão do tempo. Elizabeth Pires, professora de francês no agrupamento de escolas de Ferreira de Castro, em Mem Martins, também não está habituada às câmaras. Um dos principais desafios é conseguir lecionar aos 7º, 8º e 9º anos em simultâneo.
obriga a uma alteração total da nossa forma de ensinar. A nossa maneira de ensinar não está preparada para a distância e para sessões assíncronas. É sobretudo na interação com eles e na conversa com eles que nós trabalhamos e que nós ensinamos. E isto obriga-nos a refletir de uma outra forma, a pensar de uma outra maneira. A vantagem, sobretudo para os alunos que infelizmente não podem ter acesso à internet e a outros meios de comunicação mais modernos, para que eles mantenham o contacto com a escola, com a língua, não se esqueçam e que possam em casa continuar a aprender. O desafio foi lançado pela Direção-Geral da Educação e aceito pela Estação de Televisão Pública, que em pouco mais de 2 semanas montou um projeto que vai permitir tornar mais acessível o ensino em tempos de pandemia da Covid-19. É um projeto que, no fundo, vai permitir levar conteúdos complementares a todos, literalmente a todos os alunos, a todas as famílias, sem deixar ninguém para trás. Eu queria desde já dizer que do lado da RTP há uma disponibilidade e um empenho para continuarmos a fazer conteúdos educativos, nestes moldes ou outros a definir, de maneira permanente, de maneira regular, cumprindo assim, no fundo, o propósito da RTP, que é informar, entreter e educar. Mais de 100 professores de várias escolas estão envolvidos no espaço Estudo em Casa, que vai ocupar parte da programação da RTP Memória, com aulas para os alunos do ensino básico durante todo o terceiro período. As primeiras aulas começam a ser transmitidas na segunda-feira. No final serão cerca de 900 horas acumuladas de emissão. A equipa conta também com mais de 10 de intérpretes de língua gestual que traduzem cada uma das lições. Nós só vamos conseguir vencer o vírus se colaborarmos e se formos todos responsáveis. Portanto, faz a tua parte, eu faço a minha. Vamos conseguir. Na entrada da Misericórdia da Figueira da Foz de Portugal, há sempre alguém para medir a temperatura e distribuir material de proteção. Ainda sem qualquer caso de Covid-19, a instituição trabalha todos os dias para garantir que assim continua. Tomamos as primeiras precauções em fevereiro. Ainda no decorrer de fevereiro, com a aquisição de material, daí que estamos suficientemente abastecidos de todo o material de proteção, e as primeiras medidas foram tomadas em 2 de março. Podemos dizer que, concretamente, embora houvesse algumas medidas já no final de fevereiro, concretamente foi no início de março. Tínhamos algumas informações, fizemos uma reunião com o médico da instituição e os enfermeiros e resolvemos abastecermos desde logo. Álcool gel, máscaras, batas, proteções para os pés, etc. Isso abastecemos a partir de fevereiro. Mudou muita coisa, portanto, a gente já tínhamos a higienização, mas cada vez que começou a fazer-se mais. Nós também servimos, por exemplo, muitos almoços e jantares para fora. Mudámos todos os equipamentos que eles antes é que nos traziam os sacos deles com as taças. Agora tem sido a Misericórdia que tem comprar os recipientes para eles poderem levar a comida. Isso tudo mudou. Pronto. E temos de ter muito mais cuidado, sempre na desinfecção das bancas, para não transmitir nada de separação das colegas, mas não estarmos a trabalhar muito em conjunto umas com as outras. É um pouco mais difícil, porque a viseira, por antes, a gente transpira, se for uma coisa de forno, a gente abre, apanha aquele bafo, temos que recuar, porque depois ficamos sem nada, não vimos nada. Estamos a cozinhar, agora estava a pôr a carne para o tacho, parece que vai a fugir. Não podemos garantir, é evidente. Eu costumo dizer que temos que contar também com a sorte. A qualquer momento nos pode acontecer qualquer coisa, mas enfim, fazemos tudo o que podemos. 172 residentes. Depois temos o apoio domiciliário, a alimentação a carenciados, o programa de emergência alimentar que vem desde há uns anos e nesta fase estamos a fazer bastante mais apoios do que fazíamos anteriormente. Que todos os dias entram pessoas, todos os dias
100 pessoas, o turno que está. Mas, à entrada, temos um procedimento, tem que tirar a temperatura, são as enfermeiras que executam esse serviço. Ninguém entra na instituição sem fazer esses procedimentos. O ministro do Estado e da Economia de Portugal defendeu que o levantamento das restrições será equacionado dentro das semanas. Será igualmente acompanhado de condições de confiança, como a existência de máscaras para a proteção dos cidadãos. Aquilo que é importante é que depois deste trimestre, quando há maiores medidas de restrição, onde vamos começar a levantar algumas das restrições, seja o ponto mais fundo, digamos assim, desta quebra e que a partir daqui possamos, com cuidado, com confiança, voltar a retomar a nossa atividade, sempre salvaguardando a saúde das populações, porque esse capital de confiança que estamos a tentar construir com estas medidas de contenção e com a autodisciplina dos portugueses, tem que ser também o nosso melhor fator de recuperação da nossa economia. É todos nos sentirmos, em todos os contextos, bem protegidos do ponto de vista da nossa saúde pessoal, da saúde dos que nos estão próximos, da saúde da comunidade. Sobre a TAP, aquilo que o Sr. Primeiro-Ministro disse e que eu próprio já tive ocasião de referir, é que a TAP é uma empresa estratégica para Portugal, é aquilo que nos liga ao resto do mundo, é aquilo que assegura a continuidade territorial do nosso país com os territórios dos arquipélagos dos Açores e da Madeira, é aquilo que assegura a ligação às comunidades portuguesas no exterior e, portanto, é uma empresa que, do ponto de vista do sentido estratégico do Estado, deve ser preservada. Nestas condições em que todas as companhias de aviação do mundo estão a conhecer uma dificuldade muito significativa, porque praticamente a atividade parou, é óbvio que o Estado vai, como outros Estados estão a fazer relativamente a outras companhias aéreas, vai continuar a acompanhar a situação da TAP, vai assegurar a continuidade da TAP. Os mecanismos e os instrumentos que temos à nossa disposição para assegurar essa continuidade são os mais diversos, não vamos excluir nenhum deles, nem sequer a hipótese da nacionalização. O ministro da Economia de Portugal referiu que 82% das empresas conservaram a sua atividade nesta pandemia com a Covid-19. Destacou ainda o facto de o desemprego não ter disparado e que as projeções de recessão para 2020 não terem atingido os dois dígitos. Não sabemos ainda qual é a verdadeira redução da atividade económica. Temos resultados que mostram, que foram hoje também conhecidos, que cerca de 82% das empresas estão a manter a sua atividade. Sabemos que neste momento são 66 mil empresas que colocaram trabalhadores em layoff. Isso representa menos de um quarto da população. Ainda não há um crescimento muito significativo do nosso desemprego e, portanto, não sabemos ainda exatamente qual vai ser o impacto real nestes meses próximos, neste mês de março, abril e maio, daquilo que é a contração da atividade económica. Mas sabemos que vai ser severo e que vai ter um impacto no nosso produto interno bruto no final do ano. Ontem o Sr. Ministro das Finanças referiu que esperava que a queda do produto não chegasse aos dois dígitos. É isso que também diz o FMI, aponta para valores na ordem dos 8% de quebra do PIB, como outras instituições têm estado a dar valores desta ordem. Há muita coisa que ainda é incerta, coisas podem correr um pouco melhor, mas sabemos que vai ser duro. Para evitar que uma eventual infecção pela Covid-19 cancele a sua atividade, os bombeiros de Valbo de Portugal têm um posto avançado na escola secundária local. Os bombeiros voluntários de Valbom querem evitar que uma eventual infecção pela Covid-19 cancele a sua atividade e, portanto, montaram um posto avançado na escola secundária local. Esperam que todo o Conselho de Gondomar adote a ideia. Se nós tivéssemos só no quartel todo o pessoal, claro que se houvesse um contacto com uma pessoa portadora do vírus, obrigaria a que toda a gente fosse de quarentena durante 14 dias. O que chegávamos ao limite de não termos pessoal para poder fazer o socorro normal. Claro que é difícil ter o pessoal neste contacto, neste isolamento social, é difícil fazer com que eles não venham ao quartel nestes 14 dias, mas foi uma opção que toda a gente aceitou, que é todo bom grado,
e estamos muito satisfeitos com o nosso corpo ativo. Na escola secundária de Valbom estão estacionados equipamentos para fogos urbanos e florestais, duas viaturas para o transporte de doentes e ainda outra viatura ligeira para os quatro operacionais destacados, que dispõem de uma zona de descanso e outra de lazer. Quando os bombeiros nos colocaram a hipótese de cedermos a escola, percebemos que realmente era uma medida que podia ter uma importância muito grande para o dia-a-dia dos bombeiros voluntários nesta altura difícil. Portanto, as condições que proporcionamos foram as condições mínimas para que eles pudessem estar aqui com o conforto possível, porque é realmente decisivo que os ajudemos nesta altura. O trabalho deles é muito difícil. Os bombeiros voluntários de Valbom arrancaram também esta semana com a desinfecção de todas as estradas da freguesia. Lembram que são também uma das forças de segurança e assistência na primeira linha de combate à pandemia da Covid-19. As primeiras pessoas a contactar com o doente são os bombeiros. E são bombeiros voluntários que trabalham sem nada em troca. Segundo o último balanço feito pela Direção-Geral de Saúde, esta terça-feira, em Portugal registam-se 567 mortos pela Covid-19, mais 32 que na segunda-feira. Estão confirmados para já quase 17.500 casos de infecção pelo novo coronavírus. Cidadãos retidos em Luanda devido ao estado de emergência vêm-se a braços para regressar às províncias de origem. Queixam-se da falta de transportes e do aumento dos preços. O governo angolano decidiu levantar a cerca sanitária para possibilitar que os cidadãos retidos em Luanda desde o início do estado de emergência, há 15 dias, regressem às suas províncias de origem, antes do prolongamento das medidas por mais 15 dias devido à Covid-19. As enchentes anormais nos terminais de transportes rodoviários no sábado e no domingo levaram a que o executivo desse um dia extra para as viagens. Mas a falta de transportes e os preços impedem o regresso de todos. Sábado estava mesmo difícil e complicado. Eu tive notícia no sábado. Primeiro é que os táxis estavam difíceis e depois os pressários, o preço estipulado estava muito alto. Então não consegui mesmo regressar para casa. Ontem vim para aqui, também não consegui. Quando eram 12 horas, cancelaram os transportes. Voltei novamente para casa. Até que ontem vi o telejornal e anunciaram que deram mais um dia, mais uma exceção para os que não conseguiram viajar. Por isso cá estou novamente. O governo, os dias que ele nos deu são poucos. Depois daquele ano tem muita população. Até agora, as pessoas só sabiam que o dia era ontem. Era ontem. O último dia era ontem, agora hoje. Já não tem mais, já não tem táxi. Estamos aqui à espera desde de manhã, não há táxi. De princípio é que não há uma resposta suficiente. Ou seja, os transportes estão muito escassos. Há poucos transportes e, de um outro lado, estão a cobrar muito caro mesmo. Não temos essas condições criadas. Somos estudantes, muitos de nós viemos aqui por questões de óbito, doença, enfim. Estamos incapacitados para pagar essa passagem. Os autocarros seguem rigorosamente as medidas do estado de emergência, como lotação reduzida a metade dos passageiros e controlo de higienização, mas o problema reside na disponibilidade de recursos e meios. Nós temos uma complicação. Qual é a complicação? É que os motoristas que vivem aqui em Luanda, eles já não querem arriscar para o AMBO. Por quê? Porque se chegarem lá 23h50, 23 horas, não vão conseguir voltar, porque lá não tem família. Então estão a preferir não viajar. Agora, os que estão a viajar são aqueles motoristas que vivem aqui, que vivem lá no AMBO, é que estão a partir daqui para lá. E são a maioria. E nesse momento também não querem arriscar voltar. Não querem arriscar, porque também se terminar aqui o dia, não tem como regressar na sua respectiva província. Então preferiram não arriscar. Se fosse, por exemplo, o estado prorrogar mais 2 dias, então temos como despachar os passageiros 95%. Angola, que cumpre hoje o terceiro dia da extensão de mais 15 dias de estado de emergência, conta com 19 casos positivos da Covid-19, entre os quais 13 ativos, 2 óbitos e 2 recuperados. O novo coronavírus já provocou mais de 114 mil mortos e infectou mais de 1,8 milhões de pessoas em 193 países e territórios. Em período de pandemia, várias pessoas viram-se impedidas de sair de casa e levar os animais de companhia à rua.
Em Odivelas, Portugal, Luísa Pinheiro é voluntária no projeto Vizinhos e Companhia e ajuda quem mais precisa com os passeios. Olá, é a Luísa, bom dia. Bom dia. Do projeto Vizinho e Companhia. Ok, eu vou abrir a porta. Ok, obrigada. Nada, obrigado. Estás aqui aos pós outros, né? Eu costumo de falar do teu nome. É? Isso também não, é muito casa. Foi a primeira vez que passei o cão desta senhora. Então, ela pertence ao grupo de risco e antes disto começar, ela teve um problema no joelho em meados de março e desde aí que ela não pode sair de casa, então tem amigas que vão às compras por ela e agora inscreveu-se também neste projeto do Vizinho e Cão Companhia e pronto, vem aqui eu, mais duas colegas, passear o cão dela. Eu já estava a sentir que precisava de fazer alguma coisa quando estava em casa, porque eu sou uma pessoa assim que não sou muito caseira, na verdade, e queria ajudar e soube deste projeto e achei que me devia inscrever e acho que todas as pessoas também poderiam tirar um bocadinho do seu tempo, se podem, claro, e unir-se a um projeto que se identifiquem e este foi o projeto que eu me identifiquei mais e então decidi ajudar e tornar-me voluntária. Também percebo que haja pessoas que não se sintam à vontade de emprestar, por assim dizer, os cães, os seus animais para qualquer pessoa e eles pelo menos sabem que vão ter uma garantia que os estudantes de medicina veterinária ou de enfermagem veterinária vão saber cuidar bem dos seus cães. Eu acho que não daria o meu cão assim a qualquer pessoa. Foram as informações dadas nesta edição. Não se esqueçam de acompanhar o programa Se Pela Pena ZMN às segundas e quintas, às 5 horas da tarde e repetição às terças e sextas, à mesma hora. Até a próxima.